E aí, pessoal? Iniciamos mais um dia de trabalho aqui na Roça do Agro Nosso. A minha, a sua, a nossa roça. Aqui eu passo para vocês o meu dia a dia de trabalho aqui. Às vezes com alguma dica para vocês, como é que eu vou dar hoje de limpar canteiro. Como também mostrando o meu dia a dia aqui. Os meninos que trabalham comigo, o pessoal que vem me ajudar. Às vezes os feirantes que chegam aqui para comprar. E vou mostrando o dia a dia para vocês aí, e tá dando certo. Eu vejo o engajamento dos nossos vídeos aí no canal, todo dia tá sempre melhorando, nunca cai, só sobe. Tenho que agradecer a vocês todos aí, e tamo junto. Vou dar uma dica que, ó, faz 5 meses que tô trabalhando na horta, nunca tinha trabalhado, mas adoro horta, todo mundo sabe aí, quem segue o meu canal vê aí o dia a dia meu. E aí aprendi uma coisa que vale muito, hein, de limpar canteiro. A minha eterna briga com canteiro, sempre estou falando de canteiro. Já entreguei para as almas que não tem jeito, tem que limpar todo dia. Mas ontem eu reparei os meninos limpando. Quem assistiu o nosso vídeo de ontem viu lá os meninos limpando ali o rabanete. Rabanete, amanhã faz 2 semanas que a gente plantou. E aí o que, que eles fizeram? Passaram a enxadinha só, meu, arrancou o mato, matinho pequenininho. Mas ele passa a enxada uma vez só. Passou a enxada uma vez só, arrancou o mato, acabou. Eu, o que que eu faço? Eu normalmente passo a enxadinha aqui nos meus alfaces, nas coisas que eu planto aqui, depois de 15, 20 dias. Aí o mato já tá grande, fica mais difícil tirar. Então, o que acontece? Eu passando no mato pequenininho, eu arranco ele rapidinho. Arranco ele rapidinho, ele demora mais para nascer e a minha hortaliça cresce. Sem eu estar precisando tirar esse monte de matos grandes que tem aqui, ó. Tivesse, fica aí a dica para quem está começando agora, ou para quem também faz tempo que está na tocada aí. Limpa os canteiros, passa uma semana, limpa de novo. Os matos pequenininhos não vai atrapalhar e é muito fácil tirar. E não vai atrapalhar o desenvolvimento da hortaliça. Olha aí, ó. Demorou, mas aprendi. Agora vamos limpar esses canteiros aqui que a gente tem que limpar. Essa alface crespa aqui que tá vindo muito bonita, hein? Muito bonita mesmo. Vai sair rápido, creio que mais uma semana aí já estamos colhendo. Olha aqui, ó, o rabanete limpinho de ontem. Ó, dá para ver até o caminho da enxadinha. O que que eles fizeram? Vou colocar a câmera aqui, dar uma ajeitada nela. Essa parte aqui tá melhor. Aí só vem com a enxadinha, ó, no meio. Pronto, arrancou o mato. O mato que tava nascendo. Não precisa nem fundar a enxadinha, só passar por cima. Valeu? Espero que a dica ajude vocês aí. Siga nossas redes sociais, @agronosso. Tamo junto. Abraço.